It's just, I mean, it's such a great way to meet other people that are in the field and to really connect with other people, because when you work in deaf education or working with people with hearing loss, sometimes you're few and far between. And so getting to network with other people and even sometimes spreading your own knowledge to people that don't have that is, it's really cool. O que me fez mais feliz é saber, primeiro, que independentemente do sítio onde nós vivimos, do nosso país de origem e da nossa base profissional, é que nós, estejamos em qualquer parte do mundo, conseguimos ter de facto uma mesma missão, que é a missão da EGBEL, que é garantir de facto uma base altamente qualificada e de excelência para garantir o melhor suporte às famílias e às crianças com surdez, e vejo que todas essas pessoas estão espalhadas pelo mundo e estiveram presentes aqui em Madrid desta vez. Isso para mim foi aquilo que me fez mais feliz.